gramáticas da língua portuguesa. Coordenação: Aida Sampaio Lemos e José Eduardo Franco. Primeiras gramáticas do português, escritas num período cuja filosofia humanista marcava um ideário de afirmação da identidade nacional e, neste âmbito, de exaltação da língua vernácula, A Gramática da Linguagem Portuguesa, de Fernão de Oliveira, publicada em 1536, e A Gramática da Língua Portuguesa, de João de Barros, dada à estampa em 1540, assumem-se, a par de outras que se lhes seguiram, como obras fundamentais para o conhecimento e estudo da nossa língua, sendo igualmente marcos importantes da nossa memória linguística e obras pioneiras da historiografia gramatical da língua portuguesa.